Novo game incrível de terror, dinossauros que dominaram o mundo e o aguardadíssimo gameplay de Assassin's Creed Valhalla. Eu sou o jogador não casual e siga comigo para as notícias da live de Xbox Inside que aconteceu hoje na quinta-feira. A live começou com uma gameplay incrível do jogo Bright Memory Infinite, que foi anunciado hoje para Xbox Series X. O jogo se passa em uma cidade futurista no ano de 2036, quando acontece algo estranho nos céus do mundo inteiro, levando uma organização de pesquisa sobrenatural a começar a investigar o ocorrido. O jogo também foi confirmado no PC. O jogo é um FPS em primeira pessoa e é possível usar também uma espada no combate. Também a desenvolvedora Codemasters anunciou o novo jogo de corrida Dirt 5, que chegará em outubro deste ano ainda e contará com Smart Delivery, o que significa que ao comprar uma versão para o Xbox One, você terá uma versão gratuita para o novo Xbox Series X. O jogo ainda vai chegar para PlayStation 4, PlayStation 5, PC e Google Stadia. O estúdio serve, o Abe Software, também anunciou um trailer do novo game de terror e ficção científica chamado Score. O jogo tem uma ambientação macabra e está confirmado para PC e Xbox Series X, mas ainda não tem data de lançamento. A Deep Silver anunciou Shorus, onde vamos assumir o controle de Nara, uma guerreira conhecida no universo do game, e a gameplay parece ter uma pegada com naves espaciais. O jogo também anunciado foi o novo Madden 21, um jogo de futebol americano. Tivemos também uma nova gameplay do jogo Vampire Blood Online 2, que tinha o lançamento marcado para o início desse ano de 2020, porém nenhuma data foi confirmada ainda. O jogo chegará para Xbox One, Xbox Series X, PlayStation 4 e PC. Uma apresentação lindíssima do game Call of the Sea foi mostrado e nele vamos viver o papel de Nora, uma exploradora que parte para o sul do Pacífico em busca do seu marido desaparecido. No jogo vamos explorar uma ilha que tem vestígios de uma civilização desaparecida. Uma versão para o PC também já está garantida. Também tivemos um novo jogo cyberpunk de RPG, The Ascent, com sua gameplay aos moldes de Diablo. O jogo terá um modo cooperativo de até 4 jogadores, sendo local ou online. Um novo jogo de terror psicológico foi anunciado, The Medium. Inclusive esse foi o game que mais me empolgou na apresentação do Xbox Inside. O jogo é ambientado na Polônia e no game vamos viver a história de uma médium chamada Marianne, que está ligada ao nosso mundo e também ao mundo espiritual. Está sendo atormentada por tragédias que aconteceram no passado. O jogo não tem data de lançamento, porém vai chegar no final deste ano. A Bandai Namco também anunciou um game chamado Scarlet Nexus, que será de ação, e no trailer podemos ver o protagonista que tem poderes telecinéticos enfrentar criaturas em um mundo apocalíptico. O jogo ainda não tem data de lançamento e terá Smart Delivery da Microsoft também. Second Extinction, novo jogo onde vamos retomar o controle da Terra que está cheia de dinossauros. Jogo no mínimo interessante. Ele ainda não possui uma data de lançamento, mas chegará ao Xbox One, Xbox Series X e PC. Também foi anunciado um novo jogo do Yakuza, Yakuza Like Dragon, jogo que ainda não tem data de lançamento. E Assassin's Creed Valhalla teve seu primeiro gameplay, que de gameplay não tem muita coisa. A Ubisoft tinha prometido um gameplay para hoje na Xbox Inside, porém o que foi mostrado são partes renderizadas em game, o que não deixa de ser empolgante, porque já podemos ver a qualidade do game. Porém, estamos ainda ansiosos por um verdadeiro gameplay de Assassin's Creed Valhalla. O jogo vai chegar no final deste ano e é compatível também com o Smart Delivery. Mas pessoal, esse foi o vídeo de hoje, trazendo aí todos os games abordados no evento da Xbox Inside. Se você gostou, já deixa um like, também deixe seu comentário aí embaixo, me sigam nas redes sociais que vão estar na descrição, se inscrevam nesse canal e não se esqueça de ativar o sininho da notificação para receber mais conteúdos como esse. Também clique no card para ver o meu último vídeo. Muito obrigado por assistir até aqui e até breve.